pouco aquela que é uma panorâmica rapidinho, sobre o que é o sorvete, ou seja, não, quando a gente fala de gelato ou sorvete, chama como quiser, de que falamos? De um prodotto fresco, mais o meno naturale, isso quer dizer pouco, no? Refrescante, che sta dentro di una vetrine, che seja di frutta, che seja di cioccolati, che seja di pistacchi, da chilo, due. Ok, mas depois, no? Temos che? Os creme e o sorbet. Ou seja, o che è un creme? È un sorvete, un gelato che tenga leite o un derivato di leite. Può essere yogurt, un queijo, no? Ok? Sorbet, ovviamente, sarà il contrario. O seja, todo aquele prodotto gelato che non tem ni leite ni derivados do leite. Faccio un esempio. Ah, posso fare un sorbet di queijo mascarpone? No. Sarà sempre un creme, perché il mascarpone è un derivato di leite, automaticamente non può essere un sorbet. Posso fare un sorbet di cioccolacci? Sì. Sorbet di pistacchi? Sì. Posso fare un sorbet di yogurt? No, perché il yogurt è un derivato di leite. Quindi sarà sempre un creme, ok? Quindi creme con leite o derivato di leite, sorbet, base acqua che non tem ni leite ni derivato di leite. Ok, agora, temos que começar a entender che o sorvete è una solução química. È verdade che essa palavra química si usa muitas vezes para dizer algo ruim, né? Tem muita química naquele negócio, é? Mas, gente, a chimica è a vita. Respiriamo por chimica, pensiamo por chimica. Io sto mi mexendo graças a chimica. Ok? Sin chimica non esiste nada. E o sorvete è una soluzione chimica. Ok? Di che? A soluzione, tem vários tipos di soluzioni, no? Solidas, liquidas. Gaseosa, bom, gaseosa e tal. O sorvete é uma solução líquida, né? Em uma solução, basicamente tem sempre dois, não, componente, não, digamos, atores, podemos dizer, não? Dois atores, né? Um dos atores se chama solvente. E outro si chiama soludo con de? No, soluvio non quer dizer. In italiano è soluto e solvente. Io acho che è soludo e solvente. O soluto è o denso che você può No, considerare. un solvente, nel nostro caso, per esempio, si chiama sempre acqua. Un soludo è o che? Sei là a saccarosi, os açúcares, a dextrosi, a gordura. Ah, soluto. Então, come in italiano? Soluto e solvente. Ah, e se achava che c'è un ne. Saccarosi, dextrosi, gordura, fibras, basicamente. Proteinas, ovviamente, e collocheremo dextrosi, saccarosi, azucares in generale, azucares, proteinas e chiameremo di carboidratos complexos. Ok? Basicamente, esso è un sorvegli a livello chimico. Il solvegli è sempre un prodotto, ingredienti in maggior quantità, sempre. O seja, a água será sempre aquela em maior quantidade. Digamos que em um creme teremos uma média de água que vai entre um 62 e um 55% em um creme, mentre em um sorbet
teremo su una media di acqua che va di un 70 a un 65%. Come potete vedere, un sorbet te mais agua che un creme. Mais. Ella sarà sempre un solvente. Un solvente è praticamente quel ingrediente dove si dissolverà un soluto. In caso da gente ci sarà zucchero, gordura, fibra, proteine, bla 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 bla. Ok? Allora, sin entrar in particolare, perché ripeto, qui se no cominciamo a entrare la chimica e la fisica del sorvegli che vira abbastanza complicato poi si spiega, però temo che sapere che cada uno reagirà con l'acqua, con il sorvegli, di una forma differente. Se c'è cada uno poi terrà una relazione con l'acqua, no, si relazionerà con l'acqua di una forma differente. Se c'è lo zucchero, non è che si relaziona con l'acqua uguale che la gordura o uguale che le proteine. No? Le proteine hanno una funzione, lo zucchero ha un'altra funzione. Quindi, lembrese che, diciamo, il segreto tra di sé do assunto, qual è? Governa questa signora. Se io consigo governarla, io otterrò una buona struttura. Se io non consigo, il mio sorvegli sarà molle, duro, poco areato, molto areato. Então, io tengo che governarla. Perché? Perché è ella che decide queste cose. Ok? Allora, diciamo che quando la gente, per esempio, leche, no? Dice, ah, ma io misturo leche, creme di leche, usa zucchero. Sei là, leche in po e altre cose, no? A dove sta l'acqua? Gente, il leche o che? 88% acqua. Il creme di leche o che? Gente, cominciamo a entrare anche in questa mentalità, no? Se il leche chimicamente, che è il leche? È una soluzione chimica formata per un solvente che si chiama acqua e poi tem un zucchero si chiama lactosi, proteine, gordura, un po' di sais minerais, alcune vitamine e se un leche. Un morango è o che? È una soluzione chimica, gente, di acqua, glucosi, fruttosi, che sono i zuccheri mai presenti nella frutta, fibras, vitamine, ma è una soluzione chimica. Mesmo che io vedo, ah, ma sta onde acqua? Morango è cheio di acqua. 91% acqua e 9% entre fibras, zucchero. Ossia, te mai acqua, non morango, te mai acqua che non leggi. Allora, che sua struttura è differente da tu leggi? Tutto bene, perché? Perché interagiscono di forma differente. E sempre, ma che non ci interessa è interazione. Desto signore o essa signora. Allora, entrando nel mondo dei sorvegli, no? A gente fa su che? A che se un leici, un creme di leici, botta dentro un soda, una misturata, no? Creiamo questa soluzione. A che siamo perché? Il calò è un catalizzatore. Precisiamo del calò, no? Si lavora in frio? Sì. Possiamo lavorare in frio, ossia io pego un leche, un creme di leche, botto dentro lo zucchero, che lo altro, do una buona misturata. Si misureranno? Sì. Un risultato finale sarà uguale? No. Perché? Per esempio, la gordura, no? Dipendendo di che tipo di gordura, ma se parliamo di gordura lattea, precisa che per lo meno entre 28 e 32 gradi centigradi, pra si derrete. Derrete che vuole dire che? Una vez che la si derrete, si giunta meglio. Un lavoro che la te che fai, si fa meglio. Un conto è una molecola cristallizzata, dura. Un conto è una molecola liquida, no? Mesma cosa, solubilità d'acqua, e voi siete una tabella qui, aumenta con calore. Che vuole dire? Che mais io acceso questa acqua, mais ela si mistura con as coisas. Per esempio, a 10 gradi centigradi, un litro di acqua consegue derretere
no? A te 1,9 kg di açúcar, saccarosi. Ma già che aumento di 5 graus, aumenta di 50 grammas. Se io scego a 55 graus, di 1,9 kg passa a 2,770 kg. Mesmo litro di acqua, quantità di açúcar molto più alta. Perché? Perché il calore aumenta la solubilità d'acqua. Aumentando la solubilità, tutto si derrete meglio e tutto si combina meglio. Questo è un nostro obiettivo. Te una buona struttura. Ripeto, posso lavorare in frio? Claro che posso. Te re la misma struttura? No. Ok? Allora, então, lembre-se que não, se cria essa solução formada por água, etc. Mesmo eu disse, não coloquei diretamente água, mas indiretamente, através da fruta, através do leite, através do creme de leite, tem açúcar, o mel. O mel é o quê? Um açúcar. Ah, foi o primeiro açúcar que o ser humano usou. É, antigamente, não é que existia, não? Há 2000 anos atrás, não é que você entrava na loja, me dá 1 kg de açúcar, por favor. Não. É, como se adoçavam as coisas? Com o mel. Foi o primeiro açúcar que o ser humano usou. Pois, claro, a tecnologia aumentou, a cultura. Encontramos a cana-de-açúcar, depois a beterraba. É? Em italiano, barbabietola. E aí fumo, não, a gente encontrou outros tipos de açúcar. Però o mel é um açúcar líquido. Por que líquido? Porque na sua composição tem água. Isso dá essa estrutura líquida. Lembre-se que tudo que tem tudo que é líquido tem água. Sempre. Não? Casos particulares como a fruta, uma banana. Pegamos uma banana. A banana tem água? Tem. Pouca, é cheia de água. Banana, 22% entre açúcares, pouco de amido, carboidratos complexos, fibra, amidos, não? Pouco de vitamina, sais minerais, essas coisas, 78% água. Tá, onde está essa água, gente? Che desago? Se você imagina un creme di leite, no? È liquido. Creme di leite normale, 35%, e se fresco, non fallo adesso creme di leite di cascina, che non possiamo ni chiamare di creme di leite. Però, prendiamo un creme di leite 35% fresco. È liquido, è ben liquido. 41% di solido. Molto, ma un dobro praticamente adesso, 59% di acqua. E è molto più liquido che una banana. Di che dipende adesso? Come interagiscono che le due cose, no? E la banana tem amido, tem fibras, evidentemente la fibra da banana tem una caratteristica di rete acqua molto importante, molto alta. Cosas che aqui non temo, aqui non tem nenhuma fibra. Ovviamente queste fibre, no? Si chiama carboidratos complexos, ossia cadeas molto grandi di carboidrato simple, perché sono sempre gli açúcares che poi si juntano per chi? A farina, no? Farina è ok, un carboidrato, complesso. Se io botto farina dentro d'acqua, la fai su che? Sciupa. Un cacao, si botto dentro d'acqua, fai su che? Perché? Perché un cacao ha una fibra, un carboidrato complesso, catena grandi, che ha questa caratteristica, sciupar acqua. E, sempre parlando in farina e cacao, se io acceso questa acqua, sciupa mai o sciupa meno? Perché aumentando il calore, aumento, miglioro as reazioni. Por isso falo che è un catalizzador, il calore. Precisamos do calore perché? Perché ele aumenta essas caratteristiche. Digamos que na maioria dos casos são bem-vindas. Em outros casos, não. Por exemplo, porque em um amido, não? Uma farina, como pode ser uma maizena, não? Se eu aqueço muito, depois chupa demais. Não? E se chupamos demais, veremos que no sorvete também teremos problemas. Porque estou ressecando, estou tirando água do... daquele, digamos, no? Daquela estrutura, no? Invece essa água deveria essere livre, no?
Aquela espatulabilidade que vocês veem no sorvete depende de quê? De quanta água congelada tenho e de quanta água livre, líquida, então, que não, não eu tenho. Agora, a pergunta é a seguinte: como um produto, não, que tem 70% de água, a menos 12, não é congelado? É, gente. Essa tem 59% di acqua. Se io coloco creme di leche dentro un freezer a meno 10, meno 12, congela? Come no? Claro che congela. E come può essere che questo prodotto tem molta mais acqua, tem un 20%, un 11% a mais di acqua, e non congela? Come può essere? Chama-se di fisica. A chimica non tem molto a ver, è mais fisica. O ar influi sobre essas coisas, mas não, o que mais influi. Gorduras? No, a gordura não, nada, zero. Se você é, se fosse a gordura, essa que tem o 35% di gordura, no? No, pior no, não é nem, a gordura non mexe con isso, no? Os açúcares. A gordura ela endurece mais rápido, né? A temperatura. No, dipende di punto di fusione dela, dipende di cristallizzazione, dipende di molte cose. Diciamo che la gordura non influisce sul congelamento d'acqua, non tem nenhuma interazione con quello. Ok? Diciamo che, basicamente, no? Sì, entra in molti particolari, però, basicamente, posso cancellare? Basicamente, che acontece? Si lembram, io falei o che? Si crea una soluzione, no? Água, mais todo esse negócio. E cada um interage com a água de uma forma diferente, ok? Quando a gente mistura, si creano vários tipos de soluções. Una si chama solução verdadeira, a outra si chama solução hidrocoloidal, depois temos a emulsão e a quarta non mi lembro, tá? Ma si creano vari tipi di soluzioni, ok? Che quer dire soluzione verdadeira, che è a che mais interessa pra gente, mais ou menos. Depois idrocolloidale, emulsão qual è? Junta, quando si junta água e gordura, tá? A outra si chiama dispersão, eh? Sono quattro tipi di soluzioni. Então, o que mais interessa, por lo menos por enquanto, se entrar, repito, muitos em particulares, qual é? É a solução verdadeira. O que quer dizer solução verdadeira? Que alguns tipos de substâncias dessas se ligam diretamente, criam um legame direto com as moléculas de água. O que quer dizer isso? Sabemos, não? Rapidamente. Ossigeno, idrogeno, idrogeno, acqua, o H2O, ok? Essa è una molecola di acqua. Chi è che crea soluzioni verdadeiras con acqua? Os açúcares, os álcools, os sais minerais, sais in general, e os ácidos orgânicos. Essas quattro tipi di sostanze si ligano direttamente all'acqua. Che quer dizer isso? Pegamo come esempio un zucchero, per esempio la fruttosi, tutto che acaba por osi è zucchero, fruttosi, glucosi, galactosi, saccarosi, ribosi, levulosi. Gente, a gente conosce poco zucchero, ma in natura non sei quanto zucchero. Bom, pegamos una fruttosi, per esempio, che tem una struttura mais ou menos tipo una casa, un pentagono, na verdade. Ok? Agora, quando io jogo essa molecola, no? Já viram una fruttosi? A fruttosi è un cristallo, no? Che è la sua forma naturale. Naturalmente, as molecole di fruttosi che fanno? Si juntano, no? Si ligano una con l'altra e formano un cristallo. Dentro daquele cristal, gente, a gente tem
centenas di migliaia di molecole una giunta a otra. Quando io botto esse cristalli dentro d'acqua, un cristallo somme, no? Da una mesciginia somme. Somme che quiere dire che fu prauseo? No, sta lì dentro. Ossia, quelle molecole che ci hanno si giuntato per formare un cristallo, si affastarono una da otra, la molecola è tan piccola che non dà mai spravela, no? Ossia, nostro olio non consegue vedere cose tan piccole, ma non vuol dire che su mio, sta lì dentro. E ella creò una soluzione verdadera con l'acqua, che vuol dire che le molecole di acqua si giuntano con le molecole di azúcar, ok? Creando mais o meno questa struttura. Aquí teremos mais, no? Ovviamente parliamo di bilioni e bilioni di molecole, ok? Agora, todas as sustâncias, todos os ingredientes, sustâncias que criam esse tipo de solução com a água, mudam o seu ponto crioscópico, mudam o seu congelamento. Ou seja, se a água sozinha, não, livre, sem ninguém, a que temperatura começa a congelar a água? Zero graus. Não? A zero graus, a água passa de um estado líquido a um estado sólido. No? O sea, a gente sabe que a 0 grados agua comienza a congelar, después comienza una reacción a cadena que los varios cristales se juntan a te crear una estructura siempre mayor que vira un cubo de gelo o se la una montaña cheia de gelo, de neve o que sea. Ok? Eso porque a temperatura influye sobre el estado de cualquier sustancia, no, da agua en particular. Ou seja, se eu congelo, gente, se eu boto um quilo de açúcar dentro do congelador, o que acontece? Ah, será mais frio na boca, mas além disso não acontece nada. Se eu boto um quilo de água dentro do congelador, o que acontece? Que é melhor estourar até a garrafa, não? Que aumenta até de volume a água quando congelo. Então, aqui dentro, não? Naquela famosa solução, deixamos esse solvente, água. Então, o único que congela é ela. Tá? A gordura cristaliza, mas não congela. A única que congela é ela. O resto, se eu pego, sei lá, um quilo de fibra de inulina, boto dentro do congelador, será mais fria na boca, mas congela, não congela. Non è che endurece o se la contese algo particolare. Então, è ela che congela. Agora, a giocata sta oggi, che in quella temperatura di servizio, mais ou menos, no, che io decidi trabalhar, non tenho che ter ni poca água congelada, ni muita água congelada. Perché se è poca, il mio sorvete cai, fica molle. Se è muita, una pedra, quindi incontra un giusto equilibrio, no? Entre congelato e non congelato. È una tarefa facile? Sì, una vez che você sabe come si fa, sì. Ma non è tan facile, è molta chimica e fisica atrás desse concetto. Però a gente tem que entender ripeto, toda sustanza che entra nesse tipo di soluzione, questa soluzione verdadeira, ripeto, açúcares, álcooles, acidi organici e sais minerali mudano il punto crioscopico d'acqua, ossia, questo si chiama punto crioscopico d'acqua naturale. Ossia, che vuol dire punto crioscopico? Un momento onde l'acqua crea il primo cristallo di gelo. Primero, no, il punto crioscopico d'acqua pura è 0 gradi centigradi. Na verdade è meno, non è 0. Però, aí entriamo, no, in altre cose. Perché l'acqua precisa di energia, e se l'energia dà calore, no? Energia uguale a calore, la verità è che il punto crioscopico dell'acqua è meno 0,2-3. Aí depois, una vez che la cria il primo cristallo di gelo, no? Se você vê una curva di congelamento d'acqua, fai isso. Quando ela chega in 0 grau,
aquí crea o primeiro cristal de gelo, demora um pouco e depois faz assim. Ou seja, na verdade o ponto criscópico d'água não é zero grau, é pouco menos. Por quê? Porque para criar o cristal de gelo ela precisa de energia e essa energia se transforma sempre em calor, em temperatura. Mas tudo bem. Ponto crioscópico. Tá? Ponto, repito, ponto crioscópico d'água é zero grau. Sabemos que a zero grau essa água congela. Agora, como é que però um sorvete não congela? Devido a essa substância que cria esse legame direto com a água. Agora, eu falei a frutose, mas pode ser uma glucose, pode ser um sacarose, a lactose, por exemplo, outro é um açúcar, não? Digamos que a água, quando passa de líquida a sólida, ela passa de uma forma desorganizada a uma forma organizada. Que quer dizer? Que a água líquida, na sua composição, tem uma forma chamada de forma desorganizada. Ou seja, as moléculas têm um legame muito fraco entre elas, mas cada uma está... Aí, desorganiza, cada uma vai do lugar. No, cara, eu vou direito. Não, não, eu vou esquerdo. E aí, vamos para o assim. Não, não, cara, eu vou... Do... Não, cada uma está... Agora, quando congela, se organiza. Ou seja, dessa forma, as moléculas se juntam e cria aquilo que podemos chamar de cristal de gelo. No? Ovviamente... Perché si fala che a neve, come si chiama? Un fiocco di neve, in italiano, floco di neve non tem un uguale a outro. Che gente, quando queste molecole si giunta a livello tridimensionale, temos una qui, outra qui, outra qui, e non tem come ter sempre la misma combinazione, è impossibile che tenha sempre la misma combinazione. La vessi giuntando una con l'altra, si organizza. Agora, so che quando l'acqua è pura, para se organizar, chega naquela temperatura e ela começa, não, a criar esses cristais e se organizar. Agora, aqui não. Aqui tem alguém entre uma molécula e outra. E a água sempre congela, porque é a sua natureza. Mas antes de fazer isso, tem que jogar essa molécula por fora. E essa molécula, para ser jogada, demora tempo. O que quer dizer? Calor, energia. Então, basicamente, se a água sozinha, pura, congela a zero graus, quando eu já boto uma molécula aqui dentro, visto que essa molécula tem que ser expulsada, não? Expulsada si fala? Sim, tá? Não congelar, não começará a congelar mais a zero graus, mas ao melhor, sei lá, a menos 0,3. Ou seja, estou atrasando o congelamento da água. É lógico que mais moléculas eu boto aí dentro e mais atraso esse congelamento. Por isso a quantidade e a qualidade do açúcar, porque não todas as moléculas são iguais. Esse é um monossacarideo, uma molécula. Se eu boto um disacarideo, duas moléculas, terá a mesma influência, mas de uma forma diferente. Ou seja, atrasará o congelamento da água de uma forma diferente. Ok? Mas atrasa, não? Depende do peso molecular da molécula, de muitas coisas. Tá? Però, lembre-se que essas... Por isso o sorvete não é congelado naquela temperatura. Por quê? Porque criamos um sistema, que é chamado sistema de balanceamento, para quê? A quantidade de açúcares que a gente colocará naquela quantidade de água faça que aquele produto, aquela solução química, não? Que chamamos de sorvete, gelado, como quiser, naquela temperatura não tenha nem muita nem pouca água congelada. Água congelada teremos, porque, repito, não tem como parar esse processo. Mas atrasaremos ele. E que quer dizer? Que se... Por exemplo, meu ponto crioscópico vira meno 4, faço um exemplo, aí começa a congelar um cristal. Ou seja, quando chegarei a meno 12,
em vez de ter, sei lá, o 100% de água congelada, que normalmente deveria ter, porque a 0 graus, não? Começa a congelar, eu terei, sei lá, normalmente, digamos que uma boa porcentagem é um 65% de água congelada. Se eu tenho mais ou menos entre um 60% e um 65% de água congelada, terei uma boa estrutura. Se tenho mais, virará sempre mais duro. Se tenho meno, mais mole. Entenderam um pouco o conceito? 60% a 65% de água congelada. Não de água no sorvete. Não, água, água congelada. Por exemplo, te faço um exemplo, não? Estou fazendo um sorbet de fruta, ok? Que tem 700 em um quilo, a receita sempre se faz em um quilo, 700 gramas de água e 300 gramas entre todas aquelas coisas, ok? Quer dizer que eu tenho 700 gramas de água, na minha temperatura de serviço, que repito, menos 12, mas pode ser menos 10, menos 20, o que eu escolho, devo ter entre um 60 e um 65% dessa água congelada, ou seja, entre 6 per 7 42, entre 420 e 455 gramas de água congelada, o resto deverá ser liquida. Por quê? Porque se não tenho aquela água líquida, não tenho espatulabilidade. Ou se tenho muita água líquida, não tenho espatulabilidade igual. Por quê? Porque o sorvete é molle, boto dentro la caschina, cai. Ok? Esse é um pouco o conceito, não? Para que vocês, pelo menos, tenham que entender agora, não? Porque um produto que tenha toda essa água, naquela temperatura, não está congelado.